Olha esse pôr do sol, que lindo! Muito bonito, gente. Maravilhoso esse pôr do sol. Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho do nosso dia. Vou mostrar também o quarto, café da manhã, e acho que as crianças vão brincar no parquinho também. E vou mostrando para vocês o que a gente for fazendo hoje, tá bom? Café da manhã no parquinho. Mãe trouxe pão de queijo. Encontramos um pé de jabuticaba. Vamos ver o pezinho aqui. Nossa, é umas grandes. Olha o tamanho dessa jabuticaba. Ah, eu acho que é aquela do mato. Vamos ver. Ui, tem teia de aranha. Acho que é aquelas do mato. Azeda. Muito? Um pouco. Mas é gostoso, né? É. Tá bem Gordona. Olha quantas. Nossa, olha isso. Derek tomando cafezinho da manhã. Ele acordou muito cedo, não tava conseguindo tomar, né, filho? Ó, vou mostrar para vocês aqui como que é o quarto, ó. O quarto é aqui. Tem essa janela. Aqui, ó, número 14. A gente tá indo embora. E eu só vou mostrar aqui para vocês como que é o quarto. Tem uma cama de casal, duas de solteiro. A gente tava em quatro pessoas aqui, né? E aí tem uma mesinha, tem uma escrivaninha, né? Um gaveteiro, televisão, tem ar-condicionado. Aqui todas são, as tomadas são 220. Ó, todas as tomadas são 220. Aqui tem a pia. Aqui tem um mini closet, né? Tem as cobertas, mas a gente trouxe as nossas. Tem um frigobar. Um frigobar. Tem alguns cabides.
E pra cá é banheiro, ó. Banheiro. Chuveiro. Eu acho que todos os quartos aqui são iguais, eu acho. São daqui. Vinhedo é uma cidade bem legal assim, ela tem bastante plantação de uva. E agora a gente deu uma volta aqui, vamos passar aqui numa represa para a gente conhecer. Olha lá o vagão, Derek. Olha, nós vamos ter que chegar bem pertinho lá, hein? Olha. Ah, tem um percurso aqui. A pessoa acho que vem fazer caminhada, né? Olha. Fiz para exercício. Basquete, vôlei de areia. Legal, isso aqui tá meio seco, né, Elza? É, então, eu queria descer aí embaixo para poder ir ali pertinho. Pra ver? Vai que afunda. Minha cunhada, Ana. Nós viemos aqui dar uma volta aqui na represa. Uma delícia o nosso Ai, é lindo, passeio, né? Aqui, lindo, né? lindo. Não pode. Olha que tamanho. É de carga, não é? É de carga, filho. Uau. Fica aí, ó, pra mamãe tirar uma foto de vocês, ó. Vem, Thales. Olha. Tá bom, filho. Não põe a mão, não. Pode dar choque. Sai de perto. Ah, filho. Vai saber se tá ligado, né? Pra cá, pra tirar uma foto. Ó, entendeu, tia? É a diesel. Então vai, ó. Aqui, amores. Pra quê, filho? Ah, que legal, hein? Esse menino ama trem, né, filho? Desde pequenininho tem trem, né, do Thomas. Diz que quando crescer quer ser maquinista. Vamos ver, né, filho? Tem vídeo já aqui no canal dele brincando com os trenzinhos dele. É? Que casa, que abelha? Tubuna? Olha, é mesmo. Olha aí. Abelha. Olha onde que elas fizeram o ninho. Nunca vi. Bem agradável. É, pena que tem bastante lugar que tá fechado, né? Mas deu pra passear, né? Conhecer alguns lugares, foi bem gostoso, né? Ter uma ideia de como que é a cidade. Bonita, por E sinal. bem bonita, né? É bem assim, ajeitadinho, bem pintado, né? Tudo muito organizado, bem legal. E aqui tem bastante condomínios também, né? Nessa cidade. É a cidade dos condomínios é aqui. Cidade que tem bastante condomínio.
E agora a gente vai dar uma volta no outlet, aqui que é próximo, acho que dá uns 25 minutos mais ou menos. 12 quilômetros. 12 quilômetros daqui. E aí eu vou mostrando pra vocês. É o Hopi Hari, né? As crianças querem provar taco. Aí paramos um pouquinho nesse restaurante aqui perto do outlet. E a gente tá pegando um taco pra eles provarem. Vamos ver o que eles acham. O que você acha? O que você acha que taco é, amor? Uma comida gostosa? Sim. Vamos provar, né? É que eu já vi um vídeo que é muito legal. Você já viu um vídeo? É de um jogo. É? Vamos ver se é gostoso, né? Sim. Você acha que vai ser gostoso, filho? Uhum. É? A gente parou aqui no Serra Azul. E o outlet é ali. Deixa eu ver como que ele é. Cadê? Não, tem que tirar esse papel. Peraí. Não dá pra enxergar. Ele tá aqui dentro? Eu sei mais ou menos como ele é. Você sabe? Tá aqui, ó. Ó, pequeno. Ué, é uma Vamos porção ver? Só. Vamos ver? Ele era maior. Olha, cuidado só pra não desmontar ele. Tem, tá aqui. Nossa, deixa a mamãe te ajudar a segurar aqui. Tira a máscara pra você experimentar. Tá. É um taco. Nossa, é crocante. Quanto que é? R$10. É bom? É bom. Tem taco. Ó, vem a carninha. Eu peguei mais verdura que carne. Pega aí a carninha, morde aqui a carninha. Nossa, é crocante. Eu achei que era a massa mais molinha. Cadê ele, pai? Ó. Vamos lá. Esse cheirinho. Nossa, gostoso, hein? O que você achou? Muito bom. Muito bom? E você, filho, o que você achou? Bom. Bom, né? Diferente. Eu também nunca tinha provado. Ó, o povo pega a comida e vem comer a comida aqui. Sentado. Farofeiro. Farofeiro, é. É o que dá pra fazer, né? As crianças sentaram aqui. Né, Derek? Uhum. Tá gostosa a comida, filho? Você comeu bastante, Thales? Muito comer bem. Bastante? Fala um pouquinho. Comi!
Algumas lojas estão fechadas. E algumas abertas. Cachorro de máscara. Vamos ver sem a máscara. Ficou engraçado. Legal, ó. Tem outras ali, ó. Porquinho. Cadê? Aqui, ó. Você tirou uma foto pra eu poder ver? Eu tirei. Quer colocar o cachorrinho? Vamos pôr aqui. Mãe, o que, que ele quer? Olha o que eu achei. Ah, mas o que, que você quer? Olha aquele negócio lá. Não estava só. Cachorro, olha aqui pra mamãe. Vira de lado. Ui, tá no olho. Mãe, eu vou passar aqui. Vira de lado. Ergue a cabecinha assim, ó. Ah, deixa eu pôr a máscara pra você ver. Tá fugindo de máscara agora, vai virar. Olha aqui. Cachorrinho de máscara. Filho, deixa eu ver seu tênis novo. Nossa, hein? É daqueles que compra e já sai usando, né? Uhum. E o seu? Nossa! Parece tênis do Sonic. Dura. Parece o quê? Do Sonic. Tênis do Sonic? É. E olha. Dura o quê? É um dia limpinho assim, né? Porque depois, ó, é. Já era, né? Ô, pessoal, olha aqui. Nossa, eita. É de água. É. E eu comprei uma sandália também, ó. A sandália assim tem um saltinho. Um saltinho. Bonito. Agora estamos esperando aqui o açaí, né? É. Tá bom. Agora eu tava esperando. Vem com morango? Meu veio com morango. Tá afundado? Tá aqui dentro. E o seu? Pra leite ninho, Nutella. Meu tá meio duro. Tá duro? Tá duro pra pegar. É? Afunda um pouquinho, cuidado pra não tombar aqui, cara. Olha o avião. Um avião? É. Olha. Ele é grande, é. Eu acho que esse açaí tá uma delícia. Né? Você já comeu? Nossa, ele comeu quase tudo já. Deixa eu ver, olha pra mamãe. Você olha pra mamãe. Ai, que coisa mais linda, mamãe. Você, filho? Sim, muito. Delícia, hein? O meu já tá no osso, minha bateria. Ai, o meu também tá ficando pequeno já. Pode, tá já pode estourar. Cansou, filho? Uhum. Cansou? Uhum. Cansado, né? Uhum. Olha lá. Daqui a pouquinho a gente vai embora. O outlet fecha às 6 horas. Já passeamos bastante, né, amorzinho? Sim. Né? Daqui a pouco já a gente vai embora. Já tá escurecendo. Thank you.